O que é capaz de fazer alguém que segue o Padre Pio? Olá amigos e amigos da Associação Girafida. meu nome é Odair Gutierrez e esse é o nosso programa Padre Pio. Muitas vezes as pessoas têm nos mandado comentários, testemunhais, etc. de coisas impressionantes que nem elas imaginavam que eram capazes de fazer. E hoje eu vou tratar, então, o que uma pessoa é capaz de fazer quando ela segue o Padre Pio. E eu vou fazer isso contando para vocês uma coisa fantástica que a fonte é de um site chamado Coisas de Santos, mas é muito, é muito sério o texto que está aqui, é de credibilidade e tudo mais, e que mostra muito o que nós, o que você e eu podemos fazer para aumentar a devoção do Santo Padre Pio, o que você e eu podemos fazer para que ele tome o Brasil, para que ele tome Portugal, para que ele tome o mundo, né? Fazendo compartilhamento, fazendo indicando, etc. O vídeo, e tudo mais. 84% das pessoas assistem o vídeo. É, a gente percebe isso nas estatísticas do YouTube. Assistem o vídeo é, a partir do celular, então é muito fácil compartilhar, né? Você pode compartilhar pelo WhatsApp, pelo Twitter, para sei lá o que, Facebook, né? E com isso a gente vai deixando o Padre Pio cada vez mais é, conhecido. E eu eu fico muito impressionado nos comentários que me chegam, que é a maior parte, a maior parte não, mas uma grande parte diz assim: sou daí, é, obrigado porque foi graças ao Senhor, não foi graças a mim foi graças ao anjo da, de, dele, mas ele não sabe. Às vezes quando diz isso para mim, foi graças ao Senhor que eu conheci o Padre Pio e é graças ao Senhor que eu estou amigo do Padre Pio. É verdade. o Padre Pio é para nós um, um pai e um amigo, né? Mas essa missa das quintas-feiras, ela é celebrada nas intenções e nos pedidos de todos os filhos protegidos do Padre Pio, que é um grupo especial que você pode se inscrever, é só você olhar no link abaixo na descrição e fazer parte. E toda semana vai ter uma missa nas suas intenções, nos seus pedidos. Você vai ter acesso na capelinha, você vai poder mandar cartas para São Giovanni Rotondo, cartas que vão ficar sob a, a urna onde está o corpo é, o corpo incorrupto do Padre Pio, né? É uma graça fenomenal. Né? Ou você que não é filho protegido do Padre Pio, o que, que você faz? Você compartilha um dos nossos vídeos. Né, sobre o Padre Pio, de preferência para que as pessoas conheçam o Padre Pio e uh, na hora que você compartilha você já está incluído automaticamente na missa da próxima quinta-feira e a pessoa que também recebeu o compartilhamento também estará incluído de maneira que é uma coisa fantástica o que nós podemos fazer de apostolado é coisa simples, né? São toques. Quem diria que a gente poderia fazer uma posturada enorme com dois dedinhos? Né? É, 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 ou com um, às vezes, só com um dedinho, a gente já consegue fazer uma posturada enorme quando se trata da, de trabalhar nesse campo da internet. Bom, não deixe de dar o like, ó, com o um dedinho, você dá um like também, e aproveite o like, não faça um like boboca, daquele like, ah, vou dar um like aí porque eu gostei. Não, não, aproveite e diga, Padre Pio, através desse like eu vos peço a bênção de, ou eu vos peço a graça de. Entendeu? Transforma o like numa oração, né? numa ejaculatória. Né? Então, vamos lá. Isso dito, o que é capaz de fazer quem segue o Padre Pio? Então, a história é impressionante aqui, eu vou ler. Maria Gargani, nome de batismo. Olha só, eu tinha esquecido, o demônio atrapalha, viu? Eu tinha esquecido de colocar o microfone, mas eu já falei tanto que eu fico esperando que o Padre Pio faça um milagre aí, e que, mesmo o microfone estando em cima da mesa, tenha dado para vocês ouvirem, porque eu vou continuar assim mesmo, não tem jeito. Bom, então, Maria Gargani, nome de batismo de Irmã Maria, crucificada do amor divino, fundadora das apóstolas do Sagrado Coração, nasceu em 23 de dezembro de 1892, em Morra Irpino. Província italiana de Avellino e faleceu em Nápoles, em 23 de maio de 1973. Olha que interessante, ela, ela faleceu na data do nascimento do Padre Pio. Hein? É, só que em 1973, portanto, o Padre Pio já tinha falecido há cinco anos. Né? Maria Gargani consagrou sua vida ao apostolado, especialmente nos lugares mais desfavorecidos sem assistência religiosa, cultural e social, despertando a admiração dos párocos. Puxa, ainda bem que ela despertou a admiração dos párocos, porque muitas vezes acontece o contrário. Entrou para a mística Betânia, uma comunidade de consagradas do mosteiro Capuchinho, que queriam atingir a perfeição sob a orientação do padre Agostinho de São Marco, em Lames, que foi o diretor espiritual do padre Pio. Portanto... Elas entrarem numa comunidade consagrada né, é, do Mosteiro Capuchinho, dirigido pelo padre Agostinho, é uma coisa fantástica. Né? Era o padre Pio entregando elas para para, para nas mãos do padre Agostinho. Né? Na época, esse sacerdote também era diretor espiritual do padre Pio de Petrotina. Claro, então, quando ela entrou nessa comunidade, o padre Pio ainda estava vivo. Em 1915, Maria Gargani foi apresentada ao Padre Pio, quando de sua visita ao Mosteiro dos Capuchinhos, que a acolheu entre suas filhas espirituais. O Padre Pio tinha um discernimento dos espíritos, ele via as pessoas e sabia: esse aqui pode ser meu filho espiritual, esse aqui eu vou convidar. Para outros, ele diz: esse aqui não, mas esse aqui eu não vou convidar, esse aqui eu vou afastar, ele vai fazer mal para os outros, esse aqui eu vou negar a absolvição. Porque eu sei que ele vai voltar contrito e humilhado e vai fazer bem para ele isso. Né? É, quem tem discernimento dos Espíritos, ainda hoje eu estava conversando com o padre Zé Henrique, ele disse, é, só um padre santo é que pode fazer isso, porque é tão, é tão arrojado fazer uma coisa dessas, né? do ponto de vista espiritual, que só um padre que tenha discernimento e tem uma graça de Deus especial para isso. Né? Bom... Uh... Padre Pio a aconselhou a não entrar logo para uma ordem religiosa, onde queria realizar seu sonho de consagrada, pedindo-lhe para esperar e discernir melhor a vontade de Deus. Olha que coisa interessante. Quando o Padre Pio deve ter feito isso é porque ele percebeu que na ordem que ela queria entrar não era bem por aí que a vontade de Deus. Mas ele talvez ainda não soubesse dizer, ou ela talvez não estivesse preparada para ouvir. E ele falou, espera um pouquinho, deixa a gente, vamos discernir as, a, a melhor a vontade de Deus. No entanto, a professora Gargani aumenta as suas atividades, faz parte da ação católica, da Ordem Terceira Franciscana, organiza a obra do Sagrado Coração pelas vocações pobres do seminário de Lucera, sempre orientada e acompanhada pelo padre Pio. Coisa fantástica. Olha o que é possível fazer quando a gente segue o Padre Pio. Vão prestando atenção aqui porque vai acumular coisas. Aí depois nós vamos. Que tal a gente um dia fazer o nosso currículo espiritual? Não o nosso currículo. Eu estudei isso, eu fiz aquilo, me formei no sei o que lá, sou especialista em não sei o que, é... construo casas, apartamentos, prédios, pontes, edifícios. Não, não. Vamos fazer o nosso currículo espiritual. Como é que começou? No dia tal eu fui batizado. No dia tal eu fiz primeira comunhão, em tal data eu fui crismado. E como é que foi? E depois? E depois? E talvez o nosso currículo espiritual fique muito pequenininho, perto do nosso currículo profissional, material, etc. Porque nessa matéria a gente está sempre aceso, mas na matéria espiritual nem sempre a gente tem essa preocupação, né? Com o passar do tempo, vendo que havia chegado a sua hora, Maria Gargani confiou ao Padre Pio sua intenção de fundar um novo instituto, com o intuito de trabalhar naqueles centros habitados que não contavam com a assistência de sacerdotes. Olha que impressionante. Então Padre Pio lhe respondeu: É aqui que finalmente devíamos chegar. Esta é a vontade de Deus. Quer dizer, ele viu nela uma inspiração para trabalhar. Nesses lugares pouco assistidos. Fantástico. Assim, em 1934, com a autorização do bispo de Luchera, Maria Gargani foi morar com algumas companheiras no antigo convento de Santa Maria da Saúde, em Apula. Eu me peço desculpas aí pelas minhas pronúncias em italiano, que deve ser uma tragédia, mas enfim, a gente vai fazendo o possível, né? A Congregação das Apóstolas do Sagrado Coração, olha que nome lindo, recebeu a aprovação eclesiástica em 21 de abril de 1936, bem no ano em que estava ocorrendo a Guerra Civil Espanhola, né, com a perseguição católica descomunal do nível daquelas que nós temos comentado nos finais de tarde. Entre 1936 e 1944. A fundadora, que ao fazer sua profissão religiosa, recebeu o nome de Maria Crucificada do Amor Divino. Olha só, eu acho que o Padre Pio tinha alguma coisa a ver com esse nome tão lindo. E tem tudo a ver com o Padre Pio, né? Maria Crucificada do Amor Divino. Lindo nome, lindo nome. Ela definiu o carisma da congregação dessa forma: apostolado paroquial, catequese Difusão da boa imprensa, criação de escolas para crianças e jovens. Olha que amplitude tinha essa obra dela, né? que coisa fenomenal. Quando eu era criança, quando eu fiz minha primeira comunhão, foi também um convento de freiras, irmãs paulinas na época. Elas tinham escola, elas tinham primeira comunhão, elas cuidavam das crianças, formavam para o crisma, etc. etc. Depois elas já nos levavam prontinhos para o padre, já em, em condições de, de fazer primeira comunhão, de receber os outros sacramentos, confissão e tudo mais, né? que pena que não é mais assim, né? com exceção de alguns lugares onde tem almas santas e dedicadas que fazem isso, né? mas não é o, o normal, quando no meu tempo isso era o normal. Né? É, meu tempo é velho, é antigo, não é brincadeira não, mas enfim, vamos lá. As vocações começam a aumentar de tal forma. Hoje em dia as vocações vão embora, né? Diminui, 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 diminui. Né? Aqui é o contrário. As vocações começam a aumentar de tal forma que a fundadora transferiu, em 1946, a sede da Pia Sociedade das Apóstolas do Sagrado Coração para Nápoles, de onde se espalhou para outras regiões italianas chegando até a África. Olha a capacidade de ação que uma pessoa que é fiel tem, né? A capacidade de ação. É uma coisa fantástica. Quando ela olha para trás, ela construiu uma obra gigantesca. E quantos que a gente conhece que olha para trás não tem nada. E às vezes é motivo de uma tremenda frustração na idade madura, fala: "Meu Deus, o que que eu fiz? O que foi da minha vida?" As vocações, é, bom, aí ela chegou até a África. Madre Maria Crucificada Gargani faleceu em Nápoles em 23 de maio de 1973, aos 81 anos. Então ela faleceu, como eu disse, na data do aniversário, que seria o aniversário do Padre Pio, aos 81 anos. Então, 81 anos, o que, que essa mulher fez? Sendo que ela teve que formar, fazer a fundação dela já com bastante idade, pelo jeito, porque o Padre Pio estava esperando, né? Deus indicar, etc. Foi beatificada no dia 2 de junho de 2018, em Nápoles, em cerimônia presidida pelo cardeal Ângelo Amato, prefeito da Congregação das Causas dos Santos. É uma história maravilhosa, por isso que eu coloquei esse título, né? O que é capaz de fazer quem segue o Padre Pio? Você também é capaz de fazer muita coisa, eu sou capaz de fazer muita coisa. O que nós temos que pedir um para os outros? Santidade. Santidade. Quando a gente pede santidade, a gente não precisa falar, ó, oh, te desejo boa saúde, muitos anos de vida, olha, que você seja, é, corra bem nos seus negócios. Tudo isso não é nada perto da santidade. Quando alguém me deseja santidade, ele está me dando tudo. Então eu desejo para vocês também santidade e um bom caminho. É a devoção do nosso Santo Padre Pio, a quem nós nos encomendamos através dessa Ave Maria de um por todos, todos por um, e depois com a bênção maravilhosa dada por Ele com sua própria voz. Até a próxima, amigos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Em nome do Pai, da Filho e do Espírito Santo, é você, Siraudato, se, Jesus e Maria, e Pôncio Nauta II.